Vamos! Sim, mais um vídeo. Aqui é o Vitor e hoje estamos para mais um vídeo aqui no canal. E hoje, gente, é um segundo vídeo de Brawl Stars, mas hoje, olha isso, que coisa linda, é o meu Leon Tigre. Hoje nós vai tentar pegar ouro ou até mais, né, tá ligado? Imagina, a gente consegue pegar Dima em um vídeo só. Nós tá aqui no praça. Esse aqui eu sempre faço assim que começa a temporada, né? Porcaria que ninguém merece, né? Daqui tem praça e aqui nós vai tentar pegar 1.500. E depois nós ver se a gente consegue pegar 3.000 de coisinhas, né? Coisinhas não. De meio. De ponto de meio. Bora lá, gente. Primeira parte. Tá, nocaute. Eu acho que eu vou pegar o C. Gente, qual que eu pego? Aqui, vai. Vai com o meu Brawler preferido. Gente, hoje eu vou fazer algoz, tá? Meu Brawler. Teve um dia que foi banido. Não, mas teve um dia que foi banido os algozes no Brawl Stars. Mas só um dia mesmo. Era do evento da Random. E hoje só vale algoz, mas tem uns outros, tipo, raros, não, super raros pra baixo. Eles deixam qualquer né? Só alguns, na verdade. Acho que é detonador, mas alguns. Cadê meu escudo? Ah, tá, pera. Eu tô morrendo, gente. Mas amigo, não deu pra fazer um dano. Vamos lá. Vai, esse cara tem que... esse cara não seguiu. Tá, gente. Deixa a gente vai perder. Nada aconteceu. Morrendo de novo. Mas pelo menos matei até agora eu fui o único que matei algum dos times inimigos. Mas para a gente ganhar esse cara não pode perder. E esse cara foi o último a perder, né? Não, gente, perdão. Eu não quero que venha. Qual é o nome? Nocaute. Aqui minha cabeça meio doidinha, então a gente do nada eu vou falar qual é o nome. Né, gente? Gente, se vocês tivessem esses 7 brawlers pra escolher uma ranqueada no Pique Gema, qual vocês escolheriam? Comenta aí. Não, mano. Agora tem que eu já... Eu não vou nem ter como. Vou fazer isso porque aconteceu uma coisa que ia atrapalhar nossa gravação. Cadê a minha gravação? Eu vou provavelmente vai pegar pouquinho aqui. Mas, gente, como pode ser você tem WhatsApp, deixa o like, se inscreve no canal para ser inscrito, rumo ao 100 inscritos. Gente, então, foi o vlog que eu
postei, eu vou postar, não sei. Ele teve algumas falhas, né? Enquanto eu tava gravando, ele não tava com tanto inscritos. Depois, no meio da gravação do vlog, ele pegou 50 inscritos. Daí vai ter várias falas, vários momentos que eu falo rumo aos 50 inscritos. Se inscreve no canal, compartilha para os seus amigos pra gente chegar inscritos. Mas agora nosso rumo é 100 inscritos, tá? Na verdade eu já decidi, eu vou postar esse vídeo hoje, ou seja, antes de eu postar o vlog. E é isso. Tutorial como passar raiva no processo iniciado rua procurando por ouro. Tá, vamos lá. Oi, gente, não dá pra perceber que meu brawler favorito é o Leon, né? Mas, gente, olha isso. Aqui tem do Leon, aqui tem do Leon Tigre. Aqui tem o emoji do Leon Tigre também. Não tem tipo, infelizmente. E aqui eu só tenho um negócio de craftar, tipo cartão de registro. Cartão de registro, um cartão registro. Ó, cartão de registro 1, cartão de registro 2, cartão de registro 3, bronze 2024, prata 2024, bronze 2025, prata 2025, ouro 2025 e diamante 2025. E aqui, gente, estamos com uma evolução máxima brilhante. Tipo, a próxima é no 30 e eu tô no 21. Depois no 30, daí depois no 60. Deixa eu do 30, deixa eu do 60. Ó, aí já dá pra ver uma grande diferença. Legal isso aqui. Mano. Nossa, gente, olha que lindo, mas eu não tenho próprio igual o próprio pode. Só tem na mão. Olha isso, mano. Que top isso aqui. Não, gente, olha essa versão que você carga. Olha esse cromático. E olha esse cromático. Gente, olha isso. Vamos até no campo de treinamento aqui pra você ver. Olha isso. Olha isso, mano. Pelo jeito já tá com algumas coisas, né? Tipo, de longe, vamos ver quanto tornado. 902. Ó, de longe é aqui, ó. Deu 850. Não, pera aí. É, 116, quer dizer. Daí aqui no médio. Vamos ver. 1912. Agora no pertinho. No perto.
3.484. E agora o colado. 3.840. Gente, vamos ver quantos golpes eu preciso para derrotar esse. Vou fazer um conta, sabe? 1, 2, 3, 4. 4 não sei como é que eu faço. Não, gente. Essa skin do Leon tá linda demais. Pode falar. Deixa eu falar nesse cartão aqui. Já peguei ponto. Tá, gente. Foi linda. Essa loção é muito linda. Ó, essa daqui foi linda, né? Essa daqui tá 10 versões de pecado, mano. Olha esse feitiços também. Gente, tá. Agora vamos parar de enrolar. Pode ver que foi fácil que eu vou escolher, né? Eu não vou conseguir chegar no diamante nesse vídeo. Ai, talvez eu faça outro vídeo. Ah não, gente. O pessoal fica não se entendendo. Gente. Ah não. Gente, não. Eu não gosto desse mapa. Esse cara assiste boa. Okay, challenge accepted. Gente, eu ativei o super do que simplesmente a gente ganhar. Vamos ficar já vi uma primeira. Gente, eu sou desligada com esse cara. Eu tenho que mudar de lugar aqui. Será que eu tenho alguma coisa? Não, gente. Eu não lembro se a gente consegue esse negocinho. Tá, vamos ver esse cara. Gente, eu vou
acabar, então eu vou sair da equipe. E ainda faço. Tá, vamos fazer aqui. Deixa eu passar. Gente, mas tá até nesse mapa que tem dois. É sempre nesse daqui. O mais longe do meu. E daí, os caras provavelmente vai ir no mesmo. E a gente vai. Ai, não. Um cara sabe da minha estratégia. Né? Tem dois caras sabem da minha estratégia. Aqui ferrou, gente. Aqui ferrou. Cara, tem que fechar esse cara. Tá fechando esse cara. Toma, gente, esse João Classão tá fraco, hein? Ai, perdão, gente. Ai, jogo pra gente, tá? Ai, gente, olha isso. Falou! Tá, gente. Aqui a gente acordamos. Voltamos pro prata 2. Mas com uma partidinha ganha, a gente já vai estar no prata 3. De novo. Vamos ver. Até logo. 3. Sempre não sei falar, né? Gente, acho que vai ser um pouquinho tranquilo. Esse cara não sabe escolher. Olha o Nico. Faz assim. Ai, gente, boa. Ah, não, mano. Por que escolheu? Gente, eu odeio o Rico, tá? O Rico é feio. É rico pobre. Ele é pobre. Gente, tem um negócio inesperado. Eu tava indo todo pra sobreviver. Mas ganha a gente. Nove de vida. Demais. Meu recarga não tá carregado. Como que é desses caras não tá? Não, quer dizer, já carregou. Como que todo mundo já carregou e a minha não? Não vou ficar sem ela, não. A minha não carregou. Não sei se eu falei que eu gastei quando eu ficar errado. Ela não carregou. Gente, patinho aí do Messi. É irritante demais. Perdemos, gente. Gente, eu não tava pensando em miau. Ai, me gatito. Ai, mi gatito, miau. Ai, mi gatito, miau. Ai, mi gatito, miau. De novo, eu não estava cantando montagem alta. Tá, o ricochete já foi direto.
matando. Tem quase morrendo. Morreu, Peidira. Burro. Os caras mataram meu clone à toa. Enquanto esses caras colocaram um tanque na outra, 2, 3. Tá, enfim, a gente ganhou. Meu Deus, não posso nem ficar parado esperando o negócio carregar. Só final de jogo e a gente subindo. Oxi. Não sei se tem barulho aqui. Tá tudo certo. Tá tudo certo. Mas tá tudo certo, né? Gente. Tem alguma coisa errada. Não. Sei lá também. Vamos daqui. Oh, Deus. Acho que eu vou dar o primo. Gente, ele é um tanque, mas por algum motivo ele tá liberado. Sendo que hoje é dia só de algoz. Mas também tem o Rico, que não é algoz, ele é, acho que detonador. É goleiro. Mas acabou que eu virei atacante e goleiro. Daí uma pessoa fala, ah tá, claramente eu vou tacar isso daqui. Tomamos um gol. Como é, amigo? A gente agora... Não! Pipala. Será? Ah, tá tranquilo, não tomando gol. Tomando gol, mas vai fazer tramicagem, mano. Cada pior ele vai conquistar o não está o baú. Vai. Convidar duas pessoas, né? Duas não. Várias. Tá, gente, acho que eu nem convidei tantas pessoas. Tá, João, né? Gente, por que eu não podia pegar diamante nesse vídeo? Esse vídeo já tá com quase meia hora. I do not come in peace. Agora foi. Agora foi. Alguém escolheu a roupa. E tá aparecendo esse bicho, mas o bicho não tá dando para ser usado. We can do this! Tá,
finaliza a Jack. Eu não gostei do nome dela. Ela não é legal. Caraca, perfeito. Tá, gente, dessa vez eu vou no jogo. Nossa, gente, que dando mal. Nossa, gente, que dando mal. Pegando demais. Não. Gente, acho que eu não vou conseguir pegar ouro nesse vídeo. Não, vamos ver. Ah, mano, não quero que for. Não quero que for. Vamos deixar para outro vídeo. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like, se inscreve no canal. E falou!